da presença do Sol e observe que da serra em direção ao oeste, o Sol vai estar presente sozinho com o tempo mais cedo. Nas outras áreas, tem algum tipo de sol, mas com menos que o sábado, por causa da umidade que vem do mar, o predomínio das nuvens. E nesse período, caindo uma chuva fraca e isolada, segue prevista. Temperaturas subindo um pouco mais, aonde o Sol predomina, 30 graus no oeste, em torno de 25 a 27 graus. Boa parte.